sob a proteção de Deus em nome do povo de Parnamirim, dou por aberta a sessão e convido o vereador Paulo Júnior para fazer a leitura bíblica. Por que me chamais Senhor, Senhor, e não fazeis o que eu digo? Todo aquele que vem a mim, ouve as minhas palavras e as pratica, eu vos mostrarei a quem é semelhante. É semelhante ao homem que, edificando uma casa, cavou bem fundo e pôs os alicerces sobre a rocha. As águas transbordaram, precipitaram-se as torrentes contra aquela casa e não a puderam abalar, porque ela estava bem construída. Mas aquele que as ouve e não as observa é semelhante ao homem que construiu a sua casa sobre a terra movediça, sem alicerces. A torrente investiu contra ela e ela logo ruiu, e grande foi a ruína daquela casa. Lucas capítulo 6, versículos do 46 ao 49. Passaremos a leitura da ata pelo segundo secretário Rogério Santiago. Boa noite a todos. Ata da 81ª sessão ordinária do segundo período legislativo, realizada aos 11 dias no mês de setembro do ano 2017, às 17 horas, no plenário, doutor Mário Medeiros. O senhor presidente Irani Guedes de Medeiros, ladeado pelo vice-presidente Abidente Salustiano da Silva e pelos secretários Gustavo Negócio de Freitas e secretário Rogério César Santiago, além dos demais, Alexandra Conceição Nunes, Antônio Tiago Cartacho, Carlos Alberto da Silva, Fativan Alves Moura de Paiva, Hamilton Pereira, Ítalo de Brito, Jeová Alves da Costa, Cátia Carvalho de Lima, Manuel de Liz, Paulo Barbosa da Silva Júnior, Paulo Estevão de Miranda Borges, Raimunda Nilda da Silva Cruz e Vandilma Maria de Oliveira. Ausente com sua falta justificada, a vereadora Ralícia Cleidiana Freire dos Santos. O senhor presidente Irani Guedes de Medeiros, sob a proteção de Deus e em nome do povo de Parnamirim, deu por aberta a sessão ordinária, convidando a vereadora Cátia Carvalho de Lima para fazer a leitura da mensagem bíblica. Lida no capítulo 121, versículo 1 a 4 do livro de Salmos. A ata da 76ª sessão ordinária foi lida e aprovada por unanimidade dos presentes. O expediente do dia constou de indicações número 1.210 e 1.163/2017, de autoria do vereador Gustavo Negócio de Freitas. Indicações números 1.170 e 1.171, de autoria da vereadora Fativan Alves Moura. Indicações número 1.198 e 1.199, de autoria da vereadora Cátia Carvalho de Lima. Comunicados do Ministério da Educação, número 109.608/2017 a 109.6178/2017. Foi convidado a ocupar a tribuna a vereadora Fativan Alves de Moura. A mesma iniciou seu pronunciamento afirmando que está solidária com a vereadora Ralícia Freire dos Santos devido aos últimos acontecimentos em sua residência. Continuando, a vereadora Fativan Alves Moura de Paiva relatou sobre as visitas que fez nas seguintes cidades do estado do Rio Grande do Norte: Ipanguaçu, Olho d'Água e Patu. E informou que ficou surpresa com a evolução das mesmas, tanto na parte asfáltica como na parte cultural, no esporte e na construção de ginásios esportivos, onde logo em seguida mesmo fez o comparativo com Parnamirim, que atualmente é o terceiro maior município do Rio Grande do Norte. Prosseguindo, a vereadora Fativan Alves Moura de Paiva afirmou o seguinte, que a Prefeitura Municipal de Parnamirim não está investida nas ações de cultura, esporte e infraestrutura, e perguntou o que essa gestão atual tem feito pelo povo de Parnamirim. Logo em seguida, mesmo informou que a festa do Sabugo não aconteceu por incompetência administrativa. A vereadora Fativan Alves Moura de Paiva encerrou seu pronunciamento, deixando registrada sua indignação e vergonha, pois as citadas cidades visitadas são menores que Parnamirim, e lá as mesmas funcionam,
todos os seus serviços. Não havendo mais nenhum vereador a ocupar a tribuna e mais nenhuma matéria a deliberar, o senhor presidente Irandir Guedes de Medeiro deu por encerrada a sessão ordinária e, para constar, eu, Rogério César Santiago, fiz lavrar a presente ata que, lida e aprovada, será assinada pelos membros da mesa diretora. Plenário Dr. Mário Medeiros, 11 de setembro de 2017. Senhor presidente, lida a ata. Ata em discussão. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Ata aprovada. Passamos à leitura do expediente pela primeira secretária, Cátia Pires. Senhor presidente, fazendo a verificação do quórum, estão presentes neste plenário os vereadores Jeová Alves, Paulo Miranda, Paulo Barbosa Júnior, Vandil, Maria Vandilma de Oliveira, Binho de Ambrósio, professora Nilda, Fativan Alves, Carlos Alberto, Ítalo Siqueira e pastor Alex, Rogério Santiago, vice-presidente Abidene, presidente Irani Guedes e a vereadora Cátia. O expediente consta de parecer da Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização, indicações, comunicados e projeto de lei ordinárias. Parecer da Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira ao Projeto de Lei 010/2017, mensagem 028/2017. Autor, Poder Executivo, relatora, vereadora Cátia Carvalho de Lima, ementa, dispõe sobre tratamento tributário aos atos cooperativos e determina outras providências. Relatório. O artigo 156 da Carta Magna expressa a competência dos municípios instituir impostos sobre propriedade predial e territorial urbana, transmissão inter vivos a qualquer título por ato oneroso de bens imóveis por natureza ou acessão física e de direitos reais sobre imóveis, exceto de garantia, bem como cessão de direito à sua aquisição. O artigo 150, inciso 6º da Constituição Federal Brasileira expressa que qualquer subsídio ou isenção, redução de base de cálculo, concessão de crédito presumido, anistia ou remissão relativos a impostos, taxas ou contribuições só poderá ser concedido mediante lei específica federal, estadual ou municipal, que regule exclusivamente as matérias acima enumeradas ou correspondente tributo ou contribuição sem prejuízo do artigo 155, inciso 2º, capítulo 10G. Corroborando a lei orgânica do município de Parnamirim, no capítulo 6º da Administração Tributária e Financeira, seção 1 dos tributos municipais, em seu artigo 118, define: são tributos de competência municipal, imposto sobre propriedade predial e territorial urbana, transmissão inter vivos a qualquer título por ato oneroso de bens imóveis por natureza ou acesso físico, e de direitos reais sobre imóveis, exceto de garantia, bem como concessão de direito à sua aquisição. O Poder Executivo apresenta no projeto de lei complementar 010/2017, que dispõe tratamento tributário aos atos cooperativos e determina outras providências, em seu artigo 1º, fica o Poder Executivo autorizado a conceder pelos meios administrativos próprios diretrizes contidas no sentido de implementação de um modelo de administração inspirado por princípios constitucionais. Portanto, após a análise do referido projeto, concluímos pela sua aprovação sem emendas, considerando os fundamentos legais exposados, bem como a adaptação da matéria às normas formalísticas da técnica legislativa. Esta relatoria resolverá parecer favorável à tramitação da matéria. Este é o parecer. Sala das Comissões, 18 de setembro de 2017. Cátia Carvalho, vereadora, presidente, relatora. Rogério Santiago, vereador membro. Manuel Diniz, vereador membro. Indicações. Indicações de número 1219 de 2017. Antônio Tiago Cartacho Ferreira, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar o chefe do Executivo Municipal, senhor Rosano Taveira da Cunha,
Extensiva Secretaria Municipal de Serviço Urbano, substituição das lâmpadas de 70 watts por 150 na rua Francisco Altervi Vanderlei, em Passagem de Areia. Indicação 1238/2017, Irani Guedes, vereador com assento nessa Casa Legislativa, indica ao chefe do Poder Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira, extensiva Secretaria Municipal de Saúde, a solicitação no sentido de que seja realizada uma reforma na unidade mista deputado Márcio Marinho, haja vista que algumas paredes das enfermarias e demais dependências estão deteriorando a pintura, apresentando infiltrações, sendo assim necessita de reparos com urgência, visando evitarmos transtorno futuro em relação às instalações no dia a dia do hospital. Indicação 1239/2017, Antônio Tiago Cartaggio, vereador com assento nessa casa, vem nos termos regimentais, indicar junto ao chefe do Poder Executivo Municipal, Rosana Taveira da Cunha, extensiva Secretaria de Obras Públicas, a complementação da pavimentação asfáltica da rua Dr. Luiz Antônio, localizada no bairro do Centro, no trecho que compreende a estação ferroviária nesta cidade. Indicação 1241, Irani Guedes, vereador com assento nessa casa, subscrito na forma regimental, indica ao chefe do Poder Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria Municipal de Saúde, CESAD, a solicitação de melhorias e reparos na infraestrutura da Central de Diagnóstico. Indicação 1244/2017, Ramilton Rademach Pereira, vereador com assento nessa casa, indica ao chefe do Poder Executivo, senhor Rosano Taveira da Cunha, extensiva Secretaria Municipal de Assistência Social, para que seja realizada a mudança da sede da Central de Atendimento Social, Programa Social Bolsa Família, neste município. Indicação 1245, Ramilton Rademach Pereira, vereador com assento nessa egrégia casa, indica ao chefe do Poder Executivo, senhor Rosano Taveira, extensiva Secretaria Municipal de Assistência Social, para que seja realizada a caracterização personalidade em um carro destinado ao Cadastro Único Bolsa Família neste município. Indicação 1249/2017, Rogério César Santiago, vereador com assento nessa casa, subscrito na forma regimental, vem indicar ao excelentíssimo senhor prefeito Rosano Taveira, extensiva Secretaria Municipal de Trânsito, que gestione esforços para realizar o serviço de restauração e pintura das faixas de pedestre localizada na Avenida Petra Kelly, no bairro de Nova Parnamirim. Indicação 1250/2017, Rogério César Santiago, vereador com assento nessa casa, subscrito na forma regimental, vem respeitosamente indicar o excelentíssimo prefeito municipal Rosano Taveira, extensiva Secretaria Municipal de Serviços Urbanos, Secretaria Municipal de Limpeza Urbana, para que gestione esforços para realizar o serviço de limpeza e pintura do paredão, situado na Avenida Santa Luzia, no bairro de Nova Parnamirim. Indicação 1243, Fativan Alves, vereadora com assento nessa casa, indica ao chefe do Poder Executivo, excelentíssimo senhor governador Robson de Mesquita Farias, extensiva Secretaria do Estado do Trabalho, Habitação e Assistência Social e a Agência de Fomento do RN, solicitando a implantação do programa de microcrédito do empreendedor para atender a população no município de Parnamirim. Comunicados. Comunicado do Ministério da Educação, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, ao presidente desta Casa Municipal, o Caixa Escolar da Escola Professora Eulina Augusto de Almeida, no valor de R$ 5.710. Caixa Escolar do CEMEI Mônica Alves Amaral, no valor de R$ 2.640. Caixa Escolar do Centro Infantil Joanita Arruda Câmara, R$ 2.620. Informação do Caixa Escolar da Escola de Janeira Freire da Mota, no valor de R$ 2.870. Projeto de Lei Ordinária de número 101/2017, dispõe sobre a criação da Semana Municipal de Valorização da Família no âmbito do município de Parnamirim e das outras providências. Autor, vereador Tiago Cartaggio, projeto segue para as comissões.
Projeto de Lei 103/2017 dispõe sobre incentivos fiscais para a contratação de jovens aprendizes nas empresas no âmbito do município de Parnamirim e da outras providências. Autor Tiago Cartaxo, vereador, que o projeto seguirá para as comissões. Lido o expediente, senhor presidente, ainda informando a presença do vereador Gustavo Negócio no plenário. E o vereador Manuel Diniz. Acho que eu já falei. Boa tarde a todos e a todas. Hoje temos 4 vereadores inscritos para fazer uso da tribuna. Convido o vereador Ítalo para fazer uso da tribuna. Pessoal da plateia, saúde. Fica feliz quando sauda ele, né, Carlinhos? Boa noite a todos. A gente está aqui, primeiramente, para a gente poder comentar um pouco sobre a atuação do governo do estado, que às vezes a gente se bate muito do governo, mas que também tem a parte boa do governo, né? E a gente precisa também falar a parte boa do governo. E nesse último mês, a gente sempre foi muito bem atendido pelo governo do estado, seja ele na Secretaria de Segurança, com a secretária Sheila, que inclusive está disponibilizando para a gente todo equipamento. Parnamirim vai receber o equipamento que vem da Força Nacional, os coletes, munição e armamento, vai estar disponibilizado para aqui para Parnamirim. A gente teve na última quinta-feira com a secretária Sheila também. Seja ele na Secretaria de Segurança, seja na Secretaria de Saúde, seja na Secretaria de Educação, que eu estava hoje à tarde, e também foi muito bem recebido. Todos os pleitos que a Câmara aqui de Parnamirim, na figura dos vereadores, o vereador Ítalo, sempre muito bem recebido pelo governo do estado. E a gente, desde fevereiro, que a gente vem conversando com o pessoal do ITEP, foi uma das minhas primeiras visitas, porque, como o Binho tinha me comentado, eu achava um descaso Parnamirim não fazer as identidades. A gente tem que ir para São José. E isso 4 anos dessa forma. E a gente visitou, na época, o chefe do ITEP, e ele nos garantia que estava faltando exatamente essa questão do acordo entre os funcionários, que eles não poderiam executar o desvio de função. E conversamos com o Juliano, conversamos com o José Bias, e foi construído um processo até que agora, hoje, os vereadores Fativan, Nildo estava lá presente também. Hoje a Parnamirim voltou a emitir a carteira de identidade. Paulo Miranda questionava também um tempo desse. E é uma vitória aqui de Parnamirim, não é vitória de um único vereador, nem de ninguém, sim de Parnamirim. Parnamirim ganha porque uma terceira maior cidade do Rio Grande do Norte não emitiu uma carteira de identidade, e a gente está conseguindo voltar, né? 30 por dia, a gente está voltando a emitir. Isso aí para mim é obrigação, mas que a gente não, nem isso tinha. E a gente voltou a ter. Então é uma vitória assim nossa, dessa bancada, é uma vitória da persistência. Porque a gente tem que persistir sim, a gente não pode abandonar. Então eu estou aqui feliz por o fato de que a gente conseguiu, essa casa aqui conseguiu mais uma vitória. Então eu estou aqui exatamente para agradecer a todos que estiveram imbuídos nessa missão, agradecer o governo do estado, agradecer também o deputado Carlos Augusto, que esteve presente nessa parceria. Então a gente aqui conseguiu uma vitória para Parnamirim. Essas são minhas palavras, senhor presidente. Convido a vereadora Fativan para fazer uso da tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, boa noite. Boa noite a todos que estão aqui, né, nos prestigiando, a todos que estão nos assistindo pela Livre TV, pela FM, uma boa noite a todos. Realmente, Ítalo, hoje a gente tem
essa notícia boa, né, para falar para a população de Parnamirim, para todos nós vereadores, que é o retorno da emissão da carteira de identidade para a população de Parnamirim, né? Então foi uma solicitação nossa, né? Eu acho que desde o início do nosso mandato, nós tivemos reunião com o governador, né, junto com o deputado Carlos Augusto, e solicitamos isso para Parnamirim, né? Visto que Parnamirim é a terceira maior cidade do estado e não tinha a emissão de carteira de identidade desde 2013. Então hoje Parnamirim realmente está de parabéns, né? Serão 100 identidades emitidas durante a semana, né, de primeira via. E segunda e terceira via não tem limite, né? E uma outra coisa boa que aconteceu esse final de semana, porque sempre a vereadora aqui vem reclamar, né? Mas foi a Copa de Futebol Amador, né, do deputado Carlos Augusto Maia. Uma Copa que aconteceu já faz em 5 meses, e ontem foi a final, né? O vereador Ítalo, a vereadora Nilda, vereador Betinho da Mala estavam presentes, Jeová também. Então foi um evento que trouxe muita alegria para Parnamirim, algo simples, né, mas de grande importância para a população de Parnamirim. Na verdade, foi uma festa ontem, né? E a gente começando a avaliar, né, um investimento de durante todo esse tempo, vereador Alex também esteve presente, um investimento em premiação de quase 10 mil reais, né, que de uma certa forma a gente percebe que Gustavo Negócios já fez um evento desse, né, que é fomentar o esporte na cidade de Parnamirim. Vereador Alex também sempre está fazendo os eventos para Parnamirim. Vereador Ítalo também sempre está convidando para participar dessas competições. E nós percebemos que, com tão pouco, né, volta, resgata o esporte na cidade de Parnamirim, resgata esse prazer que a população de Parnamirim tem em participar, em jogar, né, em brincar, de uma certa forma, uma competição, né? Então, com tão pouco se faz isso. E hoje a gente pergunta, e a Secretaria de Esporte, o que tem feito? Né? 9 meses já de governo, 9 meses... de atuação do executivo, 9 meses que o secretário de esporte está com a sua pasta. Qual foi a competição que houve dentro de Parnamirim? Na verdade, nem ginásio, nem estádio de futebol Parnamirim não tem que possa sediar essas competições. E de uma certa forma até competição amador, como foi essa Copa, né, vereador Alex? Como foi essa Copa que nós participamos ontem? Parnamirim está de parabéns com o incentivo do nosso deputado Carlos Augusto em participar, né, de trazer para Parnamirim essa competição que durou 5 meses e ontem foi a final, né? Afinal, ficou a Liberdade em terceiro lugar, o Grêmio em segundo lugar e um time por nome de Gândidas, de Santa Teresa, campeão por pênaltis. Então, vereador Alex, o senhor também, né, está de parabéns por também incentivar o esporte dentro da nossa cidade de Parnamirim. Então, são essas duas alegrias, né, que nós temos para falar para a população de Parnamirim hoje. E uma outra luta, como o vereador Ítalo falou, a gente sempre somos bem recebidos, né, nas secretarias. Então nós procuramos a secretária Juliana,
para solicitar que venha para Parnamirim aquele microcrédito para pequenos empreendedores da nossa cidade, para que eles tenham oportunidade de abrir ou dar continuidade aos seus negócios. Então, eu acho que é um pleito de grande importância para a população de Parnamirim, para os comerciantes, né, os pequenos empreendedores de Parnamirim, e solicitar ao senhor presidente e aos vereadores apoio para essa nova luta que essa casa vai começar agora. Então, nós vamos precisar divulgar isso, né, esse microcrédito para os pequenos empreendedores. E nós vamos precisar também, senhor presidente, do espaço para poder ter as reuniões aqui com o serviço social, né, e os pequenos empreendedores. São essas as minhas palavras e obrigada. Convido o vereador Paulo Miranda para fazer uso da palavra. Senhor presidente, eu peço licença para falar aqui da minha bancada. Senhor presidente e demais edis, o motivo da minha fala hoje é justamente o assunto que o vereador Ítalo trouxe nesta casa. E a primeira vez que eu estou sabendo que o deputado Carlos Augusto estava batalhando por essas identidades também, porque o que eu sei que tem uma indicação da vereadora Kátia Pires, e uma conversa da gente lá com o deputado Souza e a chefe de gabinete do governador, a doutora Tatiana Mendes, onde a secretária de junta falou que estava chegando no início de agosto, que estava faltando a máquina matricial, não chegou, e a partir de hoje começaram a pedir, na verdade, as identidades. São 100 por semana, como na verdade falou o Fativan, com a primeira via, segunda via e terceira via ilimitado. Eu sou um vereador, não lembro que eu sou vereador, sou um ser humano normal. Porque está tão desgastada a política que você dizer lá fora que é político, você fica até mal visto. Não preciso de marketing para fazer minha imagem, não preciso, certo? Mas, com todo respeito aos nobres colegas, dizer que Carlos Augusto é um dos pais da criança bonita, porque trouxe identidade para aqui, eu acho até vergonhoso, é muito pouco para um deputado estadual estar dizendo isso. Com relação à saúde, o que a gente vê nos corredores do hospital de Diocleto Marques é um verdadeiro absurdo aquilo lá. Onde é que está vindo aqui as coisas boas que o vereador Ítalo disse com relação à saúde? Quem quiser ver, só ir lá no hospital de Diocleto Marques. Pessoas com 15 dias para fazer cirurgia de ortopédica que não tem. Hoje o hospital de Diocleto Marques é uma fábrica de pessoas sequeladas. Porque a pessoa quebra um braço, quebra uma perna, quebra um fêmur, depois de 15 dias, já está cronificado, quando ficar bom, vai ficar com defeito. E quem vai arcar com isso, quem é? Se for um acidente de trabalho, a Previdência Social vai tirar das costas do povo que paga a Previdência Social. Então, na verdade, vereador, com data vendo, eu não vejo relação à saúde, nada. E se querem botar o deputado Carlos Augusto como pai da criança, eu acho muito pouco para um deputado estadual conseguir identidade depois de 3 anos para o município de Parnamirim, a terceira cidade do estado. Eu acho muito pouco. Eu dou uma parte, vereador Diniz. Meu amigo e vereador Paulo Miranda, eu vejo que é uma vergonha para esse deputadozinho, que chama-se deputadozinho, né? 3 anos de mandato, aí aparecer no Facebook, na televisão, eu consegui identidade para a minha cidade de Parnamirim. Isso é uma vergonha. Eu vou dizer o que eu... É um deputadozinho chibata. Entendeu? Esse é meu vocabulário. Eu tinha vergonha de botar isso no meio de comunicação. É só isso. Eu fico aqui me treinando. Ok, vereador, eu concordo com essa palavra. Uma parte, vereador Paulo Miranda. Não daria, diria tanto assim, porque, na verdade, mas eu considero muito pouco para a pessoa ficar com essa mesquinharia, dizer que trouxe deputado para Parnamirim. Pelo amor de Deus, pessoal, vamos inventar outra coisa, porque essa aí já
é o conto da carochinha. Dado a parte, vereadora Fativã. Vereador Paulo Miranda, realmente, quando se fala do governo do Estado, ele tem aparecido muito pouco por Parnamirim. Mas, assim, o deputado Carlos Augusto, ele é do Legislativo. Então, ele, igual a nós, que somos aqui do Legislativo, ele apenas solicita. Nós, vereadores, fazemos nossas indicações, nossos requerimentos, e a gente depende do Executivo fazer. Concorda comigo? Carlos Augusto Maia, que é o deputado, também faz parte do Legislativo, ele tem os requerimentos dele, as indicações, só que, infelizmente, ele depende do governo do Estado. Então, se a gente passar isso para o nosso lado, como alguns vereadores, o vereador Diniz falou, e o senhor também, não faz nada. Então, vamos se enquadrar também nisso? Eu não concordo. Porque o grande problema é você não tentar fazer, que é o nosso trabalho dos 18 vereadores. Nós não temos o poder de fazer. Nós temos o poder de indicar, de solicitar e de cobrar. Da mesma forma, o deputado Carlos Augusto. Então, a gente precisa ter muito cuidado com o que a gente fala. Muito cuidado mesmo. Nós também, vereadores, participando dos legislativos, e a nossa função é indicar, cobrar, fiscalizar. É essa a nossa função. Obrigada pela parte. Fativã, eu não queria ser do partido do governador, amigo dele, pelo menos se disse que é amigo, certo? Ter arrebanhado de Parnamirim 25 mil votos e o governador 13 mil votos e hoje vieram com essa questão de identidade. É vergonhoso, não tem outra, viu? O povo, não vamos subestimar aqui a inteligência do povo de Parnamirim, não. O povo não é burro. O povo de Parnamirim é inteligente. E está vendo tudo isso aí. Com relação à segurança também e com relação à saúde. O povo não é burro. O ano que vem vai dar a resposta. Era só isso, senhor presidente. Convido o vereador Pastor Alex para fazer uso da tribuna. Peço para falar do meu assento, presidente. Quero saudar os vereadores, né? No nome do presidente Irani Guedes, a todos que estão no plenário e também a todos que nos assistem pela Livre TV e escutam pela rádio. Quero iniciar falando de um trabalho que estamos fazendo na cidade de Parnamirim, que é os segmentos de cada bairro, onde nós estamos indo a cada bairro de Parnamirim e escolhendo algumas lideranças para que possam nos representar, como nós temos em Parnamirim mais de 30 bairros, não tem como o vereador estar nos 30 bairros, então precisamos criar essas lideranças, né, de cada bairro, segmentos, para que eles possam estar em sintonia com a Câmara Municipal de Vereadores, com o Poder Executivo, e assim facilitar os nossos trabalhos. E venho aqui trazer uma reivindicação do meu amigo e colega de partido, Éder Queiroz, lá do bairro de Pirangi, onde tem percorrido aquela região, Pirangi, Pium, e sempre tem feito algumas indagações a respeito de algumas situações para que eu possa também vir lutar aqui. E essa semana ele me falou de uma rua, né, lá no bairro de Pirangi, rua projetada, Beira Rio, rua projetada 3, Beira Rio, onde o asfalto, como não é só lá em Pirangi, vereadores, mas em toda a Parnamirim, essa questão asfáltica que eu já falei aqui, ela sofre muito por essa forma que foi feito alguns anos atrás. E eu sempre tenho falado também que o asfalto ele tem que ter sido visto de uma forma diferente. Ou seja, hoje nós que transitamos pela cidade de Parnamirim, nós enfrentamos essa dificuldade em transitar em alguns bairros aqui de Parnamirim pela má projeção desses asfaltos de Parnamirim, onde qualquer chuva que vem danifica, ou seja, só a transitação dos veículos danifica. Então,
eu peço aqui, né, o secretário, que a gente fez o requerimento para que possa ter essa vista. A gente faz esse requerimento, mas novamente eu bato nessa tecla que esse projeto asfalto de Parnamirim, ele tem que ser visto com bons olhos para que o povo parnamirinense ele venha ter dias melhores. E quero passar também para um segundo ponto aqui nessa noite. Tendo em vista que tem uma bandeira que defendo de muito tempo, antes mesmo de ser vereador, que é a bandeira do esporte. E como desportista que sou, não só porque hoje sou vereador dessa cidade, mas sempre amei o esporte em geral. E há 15 anos, junto com o Pastor Sandoval, que foi pelo projeto do São Paulo de Parnamirim, que hoje se tornou Visão Celeste, que eu conheci o Evangelho, pois na época que eu jogava no São Paulo, que o Pastor Sandoval era professor, ali ele já fazia um trabalho ligado ao São Paulo, que era das categorias de base, mas também fazia um trabalho socioeducativo com aqueles jovens, o qual eu fazia parte quando terminava os treinos. Né, dava palestra, falava de um futuro, e aquilo me alcançou, e graças a Deus, hoje, Deus, a partir daquele trabalho, Deus mudou minha vida. Mas o que eu quero dizer é que ontem também estive prestigiando a final no Potiguar do evento que foi patrocinado pelo deputado Carlos Augusto Maia, e que, por sinal, o time vencedor é um time de um amigo meu, Fabiano, que nos fez o convite para participar da semifinal e da final. E como desportista que sou, eu amo futebol, e eu não tinha como desprestigiar aquele evento, tendo em vista que eu acredito que a casa de vereadores, essa casa legislativa, deveria ter o respeito, né, do deputado, de ter enviado convites a cada vereadores para que pudéssemos participar. Porque, falando politicamente, eu acredito que nós temos que separar problemas individuais com gestões. Ou seja, alguém pode até pensar que eu tenho algum problema pessoal com o deputado Carlos Augusto, de forma nenhuma, que eu nem conheço pessoalmente. Mas nós somos eleitos pelo povo para representar bem a nossa cidade. E para colocar os pontos que nós vemos que é positivo ou negativo. E ontem eu não consegui ficar até o final lá no Potiguar, porque eu não consegui ouvir tanta mentira daquele locutor, que é claro que ele foi pago, né, para locutar aquela partida, aquela final. E quando você é pago por alguém, vereadores, você tem que fazer aquilo que quem está pagando lhe dá as ordens. E eu, em alguns dos seus comentários do locutor, eu via o locutor dizer que o deputado, ele é o deputado do esporte de Parnamirim. E isso eu, no meio da torcida, lá, né, no meio do pessoal, não tinha como eu ficar, assim, satisfeito com aquilo. Por quê? Porque, falando de gestão pública, ou seja, falando de mandatos, o deputado, ele teve 2 anos como vereador nessa casa legislativa, e eu não sei se eu estou errado, mas vocês me recordem, quem esteve presente aqui com ele, eu não vi um campeonato que o deputado fez quando era, assim, vereador, ou seja, criou uma entidade, porque uma coisa que eu também, assim, eu acredito que a gente tem que fazer de uma forma mais transparente, o nome da Copa é Copa Carlos Augusto Maia. E isso é uma forma desesperadora de quem está querendo se reeleger no ano de 2018. E até ontem, lá no Potiguar, na arquibancada, tinha algumas pessoas que me perguntavam: pastor, será que essa Copa vai ser igual à Copa do Mundo, que é de 4 em 4 anos? Eu disse: olha, eu não acredito que quem pensa, vereador Paulo Miranda, vereador Gustavo Negócio, que também entende dessa parte, né, dessa área esportiva, que quem pensa no bem de um município, ele não pode fingir ou pensar que as pessoas, elas não têm uma inteligência, um raciocínio. Então, sinceramente, eu fico feliz, porque, assim, pelo esporte de Parnamirim, eu fico feliz em geral. Porque, independente de como as pessoas estão criando as coisas, o importante é que o parnamirinense, ele está sendo beneficiado. Mas, assim, pelo lado político, eu acredito que
As pessoas, elas estão ligadas o tempo todo e ninguém mais é tolo. Todo mundo está vendo o que está acontecendo no cenário político, todo mundo está assistindo às televisões. Ou seja, o povo não vai cair mais nessa de ser enganado por qualquer fantasia. Então, assim, eu quero dizer a vocês que, viu, vereadora Fativan, eu acredito que se o evento tivesse sido realizado pela vereadora, independente de nós não fazermos parte do mesmo partido da bancada, a senhora teria nos convidado, teria nos prestigiado. Ou seja, eu até digo a vocês que nós sempre fazemos, ligado ao CDCAP, eventos esportivos. E os vereadores aqui dessa casa recebem, todas as vezes que vai ter uma final, alguma competição, criança na praça, vocês recebem um convite nos gabinetes de vocês. E eu entendo que, claro, que todos também têm os seus afazeres, e quando não vão é porque estão em suas ocupações. Mas vocês são convidados pelo vereador Pastor Alex. Então, ontem eu fiquei assim, uma forma de política, de um embate pessoal, onde eu me senti constrangido, sim. Ou seja, onde cheguei, toda a equipe do deputado nos viu chegar. Ou seja, viu eu e o pastor Sandoval, que somos representantes desta parte aqui há muitos anos em Parnamirim, e não fomos respeitados, ao menos de ter sido chamado para ir lá. Porque uma coisa é o seu problema pessoal e outra coisa é uma questão política. Nós somos representantes dessa cidade, nós merecemos o respeito, sim. Então eu deixo um recado para o deputado, que nos eventos que nós estivermos realizando, se ele estiver presente, ele vai ser convidado. Porque a presença de alguma pessoa não desmerece, ou seja, o trabalho que ela faz. E eu não acredito que você vence nada na vida querendo desmerecer as pessoas ou talvez esconder o nome das pessoas. Não, pessoal. Então, assim, eu trago aqui dizendo, a competição ela é de extrema importância, é porque Parnamirim tem muitos esportistas. Mas eu quero deixar só uma mensagem para o deputado. Caso ele não se reeleja em 2018, desportistas parnamirinenses, adeus Copa Carlos Augusto Maia, porque não haverá. Porque o intuito dessa Copa Carlos Augusto Maia é eleitoreira. É para vencer as eleições em 2018. Porque se você não fez como vereador e 3 anos de deputado, agora nas vésperas de uma eleição, você vem fazer uma Copa dessa, significa que você está querendo iludir as pessoas. E dependendo deste vereador aqui, conhecendo a verdade da política que eu conheço, eu não deixarei o povo ficar leigo dessa situação. Por quê? Porque uma coisa que eu vou dizer, fazíamos antes de ser vereador, estamos fazendo agora depois de vereador, e se eu não for mais vereador nas próximas eleições ou o que for, nós continuaremos com os nossos núcleos do PRONFA, CDCAP. Por quê? Porque não é um projeto unicamente, exclusivamente político. É um projeto de bem-estar social para a nossa cidade, Parnamirim. Então eu deixo aqui, né, a minha homenagem aos desportistas parnamirinenses e deixo aqui as minhas lamentações, né, ao deputado que se diz de Parnamirim e que, como dizia ontem o locutor, o deputado do esporte parnamirinense. Então isso não teve como eu escutar aquilo, estar ali na plateia vendo a luta e o embate que nós temos no esporte há tantos anos em Parnamirim, e o deputado realizar uma Copa e já se sentir o deputado do esporte de Parnamirim. Isso, é assim, eu acredito que é uma falta de respeito, como disse o vereador Paulo Miranda, com as pessoas, achar que as pessoas não têm, ou seja, uma mentalidade, não têm a mente aberta. Então, eu quero só frisar uma coisa também. Quando o vereador Paulo Miranda, ele falou sobre a questão, que achou muito pouco, essa questão do deputado reivindicar somente essa questão das identidades, e foi até falado aqui pela vereadora Fativan, que ele é comparado a um de nós, que somos legislativos, não temos o poder de executar, mas eu coloquei 3 pontos a ser observado. Ele é da base do governador. Segundo ponto, do mesmo partido do governador. E terceiro ponto, foi candidato a prefeito, que teve 25 mil votos na cidade de Parnamirim. Então ele tem muita força, sim, politicamente. Se não faz, aí não cabe a mim dizer porquê. Então agradeço a oportunidade. Eu passo a palavra à vereadora Cátia, que tem um convite a fazer aos vereadores. Senhor presidente, seus vereadores, vereadoras, como todos têm conhecimento da nossa comissão de reforma, avaliação e reforma da lei orgânica e posteriormente ao regimento interno, que a gente precisa primeiro reformar a lei orgânica e em seguida fazer as reformas ao regimento.
Eu falei a semana passada que quarta-feira próxima nós estaríamos nos reunindo tão somente para receber as emendas que, porventura, os caros colegas e colegas queiram apresentar. Como nós temos um prazo para analisar as emendas, posteriormente colocar em votação, apresentar pareceres, nós vamos estar aqui quarta-feira, pela manhã, a manhã inteira, aguardando aqueles que queiram apresentar as emendas. Fora do prazo, fora este prazo, nós vamos estar encerrando, já passando para uma nova etapa. Então, os vereadores, eu estou reforçando aqui, mais uma vez, o convite, a sugestão, deixando a sugestão e também determinando prazos, como presidente desta comissão, determinando prazos para que a gente possa cumpri-los. Era só isso, senhor presidente. Registrar aqui ainda em tempo a presença no plenário da vereadora Ralissa e do vereador Tiago Cartaz. E diante de todos os discursos da noite, quero só que realmente veio tarde, mas veio. A gente, às vezes, eu não tenho um lado político e nem falo de nenhum político. Eu acho que nós somos eleitos para lutar e trabalhar pelo município de Parnamirim. E quem vai pegar a carona ou que comprou a passagem, eu acho indiferente. Acho que temos que lutar, né? Eu sou um verdadeiro lutador, vou para os cantos, não gosto de foto, nem de ficar muito divulgando, mas o professor Hilton é testemunho que na sexta-feira, ao chegar à Secretaria de Saúde do Estado, ele já estava lá, eu cheguei com o prefeito e com o secretário de Saúde do município, para nós tratarmos justamente da parceria entre o município de Parnamirim e o governo do Estado com o Hospital Diocles, né? São coisas que não se resolvem do dia para a noite, porque tudo que se faz atropelando, lá na frente não dá certo. Então tem que ser uma coisa muito bem discutida para quando fechar realmente a parceria, ela vir funcionar para que o município de Parnamirim ele seja prestigiado de uma forma no atendimento, né? E seja na Central do Cidadão, eu sei do envolvimento de Ito, de Binho, de Cátia, que fez uma indicação, e que aqui eu vim no evento da vereadora Fativan, foi assim, do PSDB, e na oportunidade estava aqui a deputada estadual Márcia Maia e o deputado Zé Dias, e naquela oportunidade o ex-vereador Gildasso tinha perguntado se eu queria fazer parte, falar naquele evento. Eu disse, não, é um evento do partido, não vou falar não, mas eu não consegui, tá certo, me conter, foi assim, Ronildo, quando eu vi dois deputados na mesa, foi assim, vereadora Fativan, e eu falei um exclusivamente para dizer a eles o que Parnamirim tem do governo do Estado, e que eles não lutam por isso, né? Chegou a identidade, é muito pouco, tem que trazer a segunda via, tem que trazer a carteira profissional, tá certo? Tem que trazer outros serviços que lá em Natal tem na Central do Cidadão, que Parnamirim tinha e deixou de acontecer. Eles têm que trazer a delegacia de plantão, como nós cobramos quarta-feira passada, a doutora Sheila, onde tinha uma comissão de vereadores, né, que nós fomos a secretária, inclusive ficamos para marcar para ela vir aqui conversar com o prefeito. Eu conversei com o Taveira sexta-feira e aí já disse a Cátia agora há pouco tempo que ela vai fazer o contato para o prefeito receber a secretária, né, quarta-feira pela manhã. Se isso vier a acontecer, nós vamos avisar os vereadores também, e para que ela visite as delegacias de Parnamirim. Nós temos o Caíque fechado há quantos anos? Quem é que não sabe do Caíque que está fechado há quantos anos? O Caíque prestava um serviço de qualidade às famílias carentes de Parnamirim. É? Não só na educação, mas também em outras situações. E tem 8 anos que não funciona.
né? E com isso perde a população. A gente tem que parar nesse país de abrir uma porta e fechar 10. Eu acho que o serviço público, ele tem uma porta aberta, tem que melhorar e tentar abrir a segunda, né? Não fechar. Eu sou totalmente contra fechar serviço. Eu acho que a gente tem que, se tem que ajustar, ajusta e tenta abrir. Não é assim? E também queria convidar os vereadores, amanhã nós vamos ter duas sessões, e eu gostaria de que os vereadores viessem amanhã um pouco mais cedo lá para a presidência, para que a gente tratasse de um assunto sobre uma lei que a gente tem que apresentar em plenário, para que não venha a ser discutido no plenário, primeiro a gente conversar lá na presidência, ok? Amanhã a partir das 16h, 16h30, gostaria que os vereadores estivessem lá. Também tem o pessoal que tem que trazer o nome dos professores que vai ser homenageado numa comenda. A senhora vereadora Vandilma já cobrou isso aqui. E está chegando o prazo do evento e a gente tem que fazer as comendas. Então, quem tiver e não entregou o nome do professor, por favor, entregue essa semana para que a gente consiga mandar fabricar as comendas para fazer a entrega agora em outubro. Ok? Como não tem mais nenhuma matéria... Questão de ordem, senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem. Eu esqueci aqui de falar, Ítalo falou da segurança, o senhor falou também. Queria só já aqui registrar meu agradecimento em nome de toda essa casa que participaram da nossa reunião lá. E naquela ocasião, uma das solicitações era que fosse reiniciada, ou seja, reativada as blitz, né, as operações. E sexta-feira já houve uma em Cajupiranga, conforme foi acertado, e uma hoje na Brigadeira Everaldo Breves. E em seguida irão acontecer como foi acordado. Também vimos pelas redes sociais que o armamento do acervo da Copa, ele já chegou, né, no nosso estado, e um dos compromissos é que vai destacar uma parte daquele, já deve ter sido destacado uma parte para a Polícia Militar aqui de Parnamirim. Também ficou acertado a questão, apenas esperar o fechamento da licitação dos veículos, né, e houve o comprometimento de enviar mais viaturas para o nosso município. Então a gente fica, se sente gratificado por estar participando desse momento. A Câmara, os vereadores que representaram a Câmara, outros tiveram que ficar aqui na sessão. E é muito importante que a gente possa estar cobrando isso diuturnamente, porque é com as cobranças que a gente consegue ser lembrado. Não tem aquele ditado de quem não é visto não é lembrado. Então, que a gente possa seguir esse ditado. Estou entregando, viu, presidente, a indicação do meu professor, que já estava aqui para entregar. Eu entregar aí, que é o presidente da comissão, que é quem vai aparecer. Mas o senhor passa para ele, né? Era só isso. Muito obrigado. Ah, também lembrando para Vossa Excelência, lembrar do Instituto Cidadão. Isso. Gostaria também de pedir aos vereadores, nós já estamos no mês de setembro, e o Instituto Cidadão, tá certo? Vocês comecem a entregar o nome de quem é que vai ser homenageado, porque são os decretos de lei que tem que ser votado nesta casa. Então vamos cuidar e entregar o Instituto Cidadão. Como não tem mais nem a matéria deliberada, vou encerrar a sessão e convido... Senhor presidente... Oi, Vandilma. Questão de citação de alguns vereadores, se esse microfone... Então, com relação a essa comenda que Vossa Excelência falou agora há pouco, e alguns vereadores aqui já estão solicitando. Então, assim, a questão da pressa se dá realmente quanto à questão do prazo, né? Todos nós sabemos que a homenagem aos professores, dia do professor é dia 15, e cada vereador aqui indica um nome.
quer seja de escola pública, quer seja de escolas particulares, o importante é que você justifique no seu projeto, que será entregue diretamente à Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social desta casa. Tal projeto, ele tenha a finalidade, pode ser coordenador, vereador Rogério. Eu vou encaminhar amanhã, então, uma cópia do projeto de resolução, onde ele já traz todo o aparato de que se faz necessário. É exatamente o projeto como o do título de cidadã, onde, além da biografia, cada vereador faz a sua justificativa, explicando o motivo pelo qual aquela pessoa está sendo agraciada. Obrigada. Não tem mais nenhuma matéria deliberada, por encerrada a sessão, convocando outra para amanhã às 17 horas.